Eu vou te mostrar uma maneira tão simples de costurar ombros de blusa de crochê com a própria agulha de crochê. Esse aqui foi feito numa blusa com o ponto espinha de peixe, mas ele pode ser usado numa blusa feita com ponto alto, com ponto baixo ou qualquer outro ponto que seja fechadinho. Você vai ver como é simples, feito com a própria agulha de crochê. Esse vídeo é uma pequena parte da aula completa desta blusa de crochê em ponto espinha de peixe. Eu vou deixar o link com a aula completa na descrição do vídeo, caso você queira fazer a blusa. E também vou deixar o link com a versão para destros, já que essa aqui é a versão para canhotos. Eu sou Andréia Almeida, designer de crochê. Seja bem-vindo ao Andréia Crochê Handmade. Agora eu vou unir ombro com ombro, frente e costas, veja, ombro com ombro, direito com direito. Eu junto os dois ombros aqui, são 14 pontos de um lado, 14 do outro. Então, os dois juntinhos aqui, eu vou trabalhar, olha essa correntinha que se forma aqui em cima. Eu vou inserir a agulha na laçadinha da frente dessa correntinha. E trago aquela laçada pra cá. Ajusto, né? Ajusto o ponto. E agora eu venho fazendo assim. Pego uma laçadinha aqui da frente, nesse ponto da frente, ó, laçadinha aqui. E aqui também tem uma correntinha. Aqui eu pego na laçadinha de trás do ponto. Laçadinha lá de trás. Laço e puxo as três laçadas. De novo. Pego uma laçadinha aqui, a laçadinha da frente. Olho ali outro ponto onde tá a correntinha, né? Essa correntinha que fica em cima do ponto. E ali eu pego a laçadinha lá de trás. Laço, fecho. De novo, laçadinha aqui da frente, laçadinha lá de trás. Então, observe que eu estou laçando os cantos externos, né? Os cantos internos aqui a gente não laça, somente os cantos externos, porque o ponto eu pego a laçadinha só daqui da frente e lá eu pego a laçadinha lá de trás. E assim eu vou fazer e vou fechar esses 14 pontos. Olha como é que vai ficando. Não pode apertar, não pode puxar muito, porque não pode ficar repuxando. Os pontos dessa blusa, eles são bem fofinhos. São pontos macios, fofinhos e com volume. E essa costura também tem que ter essa maciez, tem que ter volume, tem que ter uma certa elasticidade. Então, a gente pega bem suavemente os pontos, laça e puxa. Tudo com suavidade, sem apertar. Não pode deixar folgado demais também, mas sem apertar, fazendo assim ó, as laçadas, que elas ficam mais ou menos aqui da espessura da agulha mesmo, olha, tá vendo? Tudo bem suavemente. Verifica se tá ficando correto, se tá certinho. Verificou, tá tudo em ordem? Continua até o último ponto. Tá? Vou continuando aqui, já vou terminar e fechar, cortar o fio e encerrar esse fechamento do ombro. Olha, mais um ponto aqui, mais um lá. Olha, fechado o ombro, fechadinho. Do lado do avesso, ele fica assim, olha. Tá vendo? Ele fica parecendo essas correntinhas, é um jeito um pouquinho diferente. E aqui, ele não fica o mesmo ponto do restante da blusa, ele é um pontinho um pouquinho diferente, mas fica harmonioso, existe uma harmonização aqui, olha. E como eu falei no início do vídeo, dá para adaptar numa blusa que tenha pontos altos ou pontos baixos, porque todos os pontos vão ter essa correntinha, né? Na parte de cima do ponto, dá para fazer uma adaptação. Eu espero que você tenha gostado dessa dica. Se gostou, deixe o seu joinha aí e aproveita para compartilhar o vídeo. Um beijo e até o próximo.